Já ouviu falar na teoria da Floresta Negra? No universo pode existir vida inteligente. Mas sabe por que nunca encontramos aliens? Essa teoria diz que toda civilização alienígena se esconde com medo. O cosmos seria como uma floresta escura cheia de predadores invisíveis. Ninguém sabe se o vizinho é amigo ou inimigo. Mostrar sua posição pode ser mortal. O silêncio do universo é um instinto de sobrevivência. Se alguém fizer barulho, pode ser exterminado. Por isso, talvez a gente só veja o vazio e nunca sinais reais. E aí, você arriscaria gritar na floresta negra do universo? Curtiu? Senta o dedo e compartilha para espalhar a paranoia cósmica.